Olha, mesmo com um ano difícil, o Sporting Três Lagoas teve muito o que comemorar. Em todas as modalidades, foram revelados atletas e, logicamente, a gente vibrou demais com cada conquista, com cada passo dado em direção a essas conquistas, né? Sejam nacionais ou até mesmo internacionais. O Israel Espíndola também conversou com o secretário da Sejuvel, Antônio Rialino. Vamos ver. Olá, Rudy. Na última semana de 2021, a gente vai entrevistar o secretário de esporte, né, aqui de Três Lagoas, o senhor Rialino, para falar aí, fazer um balanço, né, das modalidades esportivas aqui em Três Lagoas. Teve bastante evento, hein, secretário? Um ano difícil, mas graças a Deus a gente termina aí com um saldo positivo? É, sem dúvida, Israel. Tivemos um ano, né, aí é praticamente um ano e 4 meses de pandemia, né, onde a gente teve um enfrentamento duro contra esse coronavírus e todas as atividades, principalmente coletivas, né, foi impossível de praticar diante da situação em que a gente vivia, até porque tinha um decreto que tinha que se cumprir, o comitê não liberava os espaços também públicos para que a gente pudesse fazer as atividades, com exceção de alguns esportes individuais que pôde ser praticado. Mas graças a Deus, de praticamente 3 meses para cá, a gente teve uma boa parte da população vacinada, né? E nós podemos voltar às atividades, né, normais. Hoje, graças a Deus, avançamos muito, né, graças ao estudo, né, da ciência em relação à medicina, que avançou, e conseguimos, né, essa vacina para imunizar a nossa população. E conseguimos, né, voltar essas atividades. Tivemos aí os jogos escolares da juventude, né, jogos estaduais, né, da juventude, que foi sediado em Três Lagoas. Tivemos aí mais de 550 atletas participando, né, da juventude. Foi um sucesso. Recebemos aqui várias premiações, né, equipe mesmo de Três Lagoas. Depois, em seguida, tivemos duas etapas, né, dos jogos da melhor idade, onde também foi um sucesso. Aí aproximadamente, no total das duas etapas, tivemos aí aproximadamente 800, né, atletas da melhor idade que participaram aqui também no nosso município. Isso fomentou o comércio, ajudou de uma forma geral. E os campeonatos, né, que a gente realizou aqui, demos início, né, no campeonato, demos início não, na realidade foi um feito inédito do nosso município, onde a gente criou aqui uma Copa do Servidor Público, né? Nós temos 4.650 servidores e até então nunca tinha sido feito um campeonato entre esses servidores. E nós conseguimos fazer, embora diante do tempo que é, né, curto, mas podemos fazer tanto no masculino, no feminino, o futsal e o vôlei, né? Foi um sucesso, a gente viu pôde, né, interagir todos os servidores de várias secretarias, de departamentos, diretoria. Então isso é muito importante. E também a Copa da Sejuvel, né, que participou aí aproximadamente 64 equipes, foi um sucesso, onde arrecadamos uma caixinha de leite por atleta, né, dessas equipes, e fizemos aí, dividimos mais de 330, né, caixinhas de leite entre a Rede Feminina de Combate ao Câncer, o Lar dos Idosos, Neurípides, e a Vila Vicentina. Então, a Sejuvel, nesses 3 meses, nós avançamos muito, graças ao apoio do prefeito Antônio Guerreiro, que nos dá, né, carta branca para que a gente pudesse realmente estar realizando esse trabalho. O apoio de todos os colaboradores nossos da secretaria, tanto os professores como os nossos servidores também do administrativo. Então, foi um avanço muito grande que nós tivemos. Tivemos aí campeões, né, também, que disputaram aí a nível nacional, a exemplo da vitória, né, arremesso de peso, o atletismo. Isso que a gente ia conversar. A gente falou aí dos eventos esportivos, mas também a gente não poderia esquecer também dos atletas de Três Lagoas, o qual a Sejuvel também, na medida do possível, né, secretário? É muita gente, mas sempre está ali ajudando. Atletismo, vôlei de areia, natação. Não é só futebol que se sobrevive Três Lagoas. Oh, sem dúvida. Inclusive, né, na natação nós tivemos um campeão também, né, aqui em Três Lagoas. Enfim, nós avançamos muito. E quando eu digo avançar, Israel, em todas as modalidades. Para você ter uma ideia, o jiu-jitsu, a gente patrocinou, deu total apoio, respaldo,
né, para que eles pudessem ir para São Paulo, participaram lá, foram campeões, karatê também ali do Zanon. Nós também ajudamos, né, toda a equipe para poder fazer essa viagem, essa competição no estado de São Paulo. Como em Dourados aqui, nós tivemos o pessoal do rugby também, foram para Cuiabá disputar um nacional lá. Então a Sejuvela tem dado respaldo, porque eu digo, sempre aqui, até para os nossos professores, os nossos projetos, não basta só você treinar, você montar um projeto, você treinar o atleta e não dar condição para ele disputar, não só a nível estadual, mas tão, como a nível nacional. E é daí que surge realmente os atletas que despontam e que vão se preparar pra, futuramente para uma Olimpíada. Então é preciso você dar essa condição, porque hoje é tudo caro, né? Você tem uma ideia, uma viagem hoje, você pegar um ônibus aqui com 30, 40 atletas, você mandar ele para Campo Grande, é uma viagem que fica em torno de 6, 7 mil reais. Tem mais alimentação desses atletas, mais hospedagem. Como mandamos para São Paulo, uma viagem para São Paulo fica caro também, não é barato. Então eu falo assim, a Sejuvela tem dado esse respaldo e eu falei, é investimento. E isso o prefeito ele entendeu muito bem, que é preciso a gente fomentar o esporte, mas um esporte de qualidade, onde a gente realmente vai revelar futuros, né, craques aí em todas as modalidades de esporte. E evidentemente que a gente vê a necessidade hoje de Três Lagoas, a gente ter hoje uma piscina, nós temos mais de 430 inscritos aqui, né, para natação, para hidroginástica. O prefeito já deu aval, nós vamos construir aqui mesmo no ginásio uma piscina semiolímpica, aquecida, mais duas piscinas de beach-ball. Então isso é avançar, né? É avançar no esporte. Então, e dar condições para que as pessoas tenham realmente opção. Descentralizamos, né? Porque antes era madrugadão, o ginásio e o pólio. Hoje não. Hoje a gente tem essas praças esportivas que o prefeito já inaugurou, as 8 praças. A gente vai, a partir do ano que vem agora, levar eventos para essas praças esportivas, não só cultural, mas também esportivo. Enfim, o caminho é esse, né? Como até nos bairros aqui, a gente tinha dificuldade, onde tem um campo de futebol, na Terrão, mas não tinha um vestiário, não tinha alambrado. Agora já temos no Santo André, foi reformado, fizemos lá no Alto da Boa Vista, aqui no Bar dos Atletas, ali no Jardim Maristela, está construindo, né, em breve deverá ser inaugurada, onde tem vestiário, os atletas poderem tomar o seu banho, trocar, né, o seu uniforme, com alambrado. Enfim, é uma forma que a gente tem de retribuir a nossa população com investimento no esporte. Bom, secretário, 2021, mesmo com todas essas dificuldades, na avaliação, para quem gosta de esporte, está acompanhando, noticiando, foi um ano positivo. Querendo ou não, a gente conseguiu aí movimentar Três Lagoas e colocar Três Lagoas no devido lugar, ou seja, no pódio mais alto com os nossos atletas. Para 2022, secretário, o que vem de novidade aí em questão de premiação, em questão de eventos esportivos para Três Lagoas? Olha, Israel, né, não é promessa, né, mas a gente tem vários projetos, né, que nós vamos startar. Inclusive, há possibilidade, né, o governador, no discurso dele, ele já disse aqui em Três Lagoas, quando vem na inauguração da feira, feira central, onde há a possibilidade de ele vai pleitear que os jogos nacionais, né, do ano que vem, escolares, sejam sediados no Mato Grosso do Sul. E ele já deu praticamente um ultimato, né, lógico, a gente vai sentar para planejar, discutir isso, ultimato para que o prefeito Angeguerre também pudesse sediar, de repente, uma etapa desses jogos. Porque até nós temos uma estrutura que poucos municípios têm, poucos não. Hoje, se você for analisar, só Campo Grande que equipara a estrutura que nós temos em Três Lagoas, em relação a quadras, ginásio, campo. Madrugadão hoje é, depois do Morenão, o segundo melhor estádio que nós temos aqui no Mato Grosso Sul. Então é uma possibilidade muito grande, lógico, vamos ter que sentar, analisar, fazer todo esse planejamento. E também, uma novidade que vamos ter para o ano que vem é em relação a um projeto de lei, né, 3.000, o número do projeto aqui, 3.836, onde todos os eventos que a Sejuvel realizar de competições de todas as modalidades que for projeto da Sejuvel, a Câmara Municipal aprovou e eu agradeço, né, a todos os vereadores, ao presidente, no nome, na pessoa do presidente Cassiano, e o prefeito que entendeu a necessidade desse projeto, a gente elaborou aqui e mandamos para a Câmara, foi aprovada, onde vai ter a premiação em dinheiro. Né? Todas as modalidades que a Sejuvel realizar, nós vamos fazer uma premiação, além do troféu, além da medalha, vamos fazer uma premiação em dinheiro. Isso é inédito também em Três Lagoas e acho que até no Mato Grosso do Sul. Então isso é uma forma da gente retribuir
e ficar mais competitivo, Israel, o nosso calendário esportivo. Por quê? Porque se nós tivermos, por exemplo, na Copa Sergiovel, 64 equipes, né, Copa das Comunidades, 43 equipes, nós vamos ter muito mais, porque é uma premiação razoável, vai em torno de R$4.000 para o primeiro colocado, depende da modalidade. R$3.000 para o segundo colocado, o terceiro colocado R$2.000, o quarto R$1.000. Então, esse dinheiro serve para se comprar um uniforme, para ajudar alguém da equipe que precisa de um jogo de camisa, de uma chuteira, de um tênis, entendeu? Então, é um projeto audacioso, mas graças a Deus nós tivemos a aprovação dele e o ano que vem, com certeza, vai movimentar muito mais o esporte do nosso município através dessas premiações que a gente vai fazer em dinheiro. Bom, é claro que nós poderíamos ficar aqui amanhã toda, até uma semana, se quiser, falando aí de projetos, do que se precisa ser feito, mas o nosso tempo é curto. Secretário, muito obrigado aí por este ano de 2021, sempre parceiro do RCN Esportes, sempre lá nos atendendo, conversando e falando, explicando onde havia falhas, ou seja, a gente não é perfeito, né, secretário? Por isso, desejo ao senhor aí um feliz 2022 e que 2022 a gente possa continuar com a nossa parceria de sempre. Eu que agradeço a você, a todos os parceiros aí, os companheiros do RCN, que têm nos dado esse apoio, porque se a gente não divulgar, Israel, os eventos que fazemos, né, através de vocês da imprensa, fica difícil a população saber, e até mesmo, até uma inscrição que a gente faz aqui, fica difícil se não tiver essa divulgação. Então, parabenizar a equipe do RCN pelos relevantes serviços prestados à nossa população, a imprensa como um todo, o prefeito municipal que tem nos dado esse apoio, a Câmara de Vereadores, enfim, os nossos colaboradores, né, que a gente trabalha, como fizemos, no exemplo, no Arapuá, fizemos uma inauguração do vestiário lá no campo de futebol, levamos brinquedos, fizemos uma manhã de lazer lá, maravilhoso, aquela comunidade que fica distante, 45 quilômetros do nosso município. Então, os nossos colaboradores não têm hora para trabalhar, às vezes à noite, ontem na Feira Central também à noite, a chegada do Papai Noel, tivemos lá incentivando o pessoal. Então, desejar a toda a nossa população, um Feliz Natal, um venturoso 2022, que a gente possa continuar, acima de tudo, com saúde, que esse é o principal. E que Deus nos abençoe e que a gente continue trilhando o caminho, né, do progresso, do desenvolvimento, que Três Lagoas está no caminho certo. Prova é que a gente vê todos os eventos que fazemos, o sucesso que é, e a administração municipal que tem avançado em todos os setores, né? Todas as secretarias, todos os meus parceiros, meus colegas secretários têm realmente feito um trabalho brilhante no nosso município. E quem ganha com isso é todos nós, a população é que recebe esse presente, eu diria até antecipado de Natal, que é o avanço que Três Lagoas está tendo. Você vê em outros municípios, crise de pagamento até de salário de servidores. Em Três Lagoas, a gente, muito pelo contrário, né? O prefeito vem honrando todos os compromissos e ainda lançando obras, Três Lagoas se transformou num canteiro de obras. É isso aí, essa é a nossa função, é de servir a nossa população e não ser servido. Essa é a função do homem público. Tá certo, secretário. Como ele mesmo disse, saúde, né? E para saúde, meu amigo, é esporte.